tired. I just feel the pressure of the thing that I have in mind. I wanted peace, I wanted to be mine. I wonder why I can't adjust it for one. I really wanna see what it looks like to have a moment I know that. Fala aí galerinha, belezinha? Mais vida aqui do GTA 5 Polícia. Bora lá pra mais uma patrulha, pessoal. Hoje estamos com a PM do Ceará, hein, pessoal? Estamos de Renegade, hein? É bem bacana, já vai deixando aquele like aí, compartilha o vídeo. Vou estar deixando alguns episódios aí, né? Eu já fiz outros vídeos aí com essa plotagem nova aí do Ceará, né, cara? Inclusive no GTA 4, hein, pessoal? Bom, vambora, cara. Vamos lá iniciar nosso patrulhamento de hoje aí. Vamos ver o que rola, né, pessoal? Bora, Bilão. Ranger, we're in the area. Esse Renegade tá bem bacana, cara. Do you want happiness or do you want the truth? Tem luzinha de patrulha, tem essa aqui, ó. Bom, vamos lá iniciar nosso patrulhamento, pessoal. Porque esse cara já tá me irritando, velho. Esse maluco já tá me irritando, velho. PM do Ceará. A galera do Ceará já vai deixando like, compartilhando o vídeo e se inscrevendo no canal, hein, manos. Vamos ajudar pra trazer mais vídeos aí, cara. Que eu tenho. Eu tô com um pack de viaturas bem bacana, hein? Bom, pessoal, acabei de reinstalar o game, né? Reinstalei tudo de novo aqui antes de começar a gravar. Reinstalei os mods tudo, né, mano? Agora eu esqueci de instalar a sirene, velho. Agora que eu não dei, mano. Tô com a sirene original do jogo. Vai ficar essa mesmo, velho. Cara, que é tanto mod que a gente instala, velho. Eu pensei que eu já tinha feito tudo, mas ó, faltou a sirene. Dispatch to all SWAT units. We have assault with a deadly weapon. All units respond. Code 99 emergency. Bom, vamos lá, pessoal. Já chegou a primeira ocorrência, hein? Denunciou um atirador aqui, cara. Toma cuidado pro Renegade não capotar, né, mano? Putz, cara, a gente tinha acabado de sair daqui, né, velho? Uou, o cara ali, velho. Nossa, já atirou na viatura, mano. Se abriguei, Billy, se abriguei, mano. O maluco tá de colete, velho. Já era. Nossa, tá bem, Bilão. Vem pra cá, mano. Vem. Solicitar logo o resgate aqui, né, pessoal? We've got medical aid requested in Rockford Hills. Cara, fazer o seguinte, mano. Eu vou deixar minha viatura aqui, né, véio? Ficar protegendo o corpo do cara ali. Pegar a motinha ali. Cadê o policial que veio na moto, mano? O cara abandonou a motinha aqui e nem sei pra onde ele foi, velho. Ó, chegou a boi. Come on, let's go. Rápido, rápido. Eita, mano, a moto. Ô, louco, cara, a moto caiu no lindo. Beleza, então, velho. Tá. Meu Deus, cara, que bugou tudo, mano. Tá, vou largar aqui mesmo, pessoal. A motinha bugou, cara. Caiu, entrou aí no chão. Enfim, tá protegido ali, cara. Deixa eu só segurar o trânsito aqui. Beleza. Se acabou? They're gone, bro. É, mano, o atirador já era. Ah, mano, eu esqueci, ó. Putz. Los Santos? Eu esqueci de. Eu acho que eu esqueci de trocar a viatura de ML, pessoal. Putz. Ah, paciência, né, velho? Nos próximos episódios eu já conserto. Esqueci mesmo, cara, a viaturinha do ML, velho. Bom, aguardar aqui, né, pessoal? Chegou o ML, tá com o carrinho normal, né? Bom, vambora, cara. Vamos sair daqui, né? Bora, baby.
Vamos sair daqui, né, pra evitar crashar, né? Já que começou a acumular muito trânsito ali. Será que ele conseguiu alvejar a viatura, mano? Eu tinha escutado um tiro na lataria, né? Não tô vendo, enfim, né? Citizens report a possible mugging in Little Seoul. Respond code 3. Caraca, mano, 20 segundos. Tá, vamos lá, pessoal. Roubo em andamento aí. Ah, é aqui pertinho, cara. 16 segundos, mano. Nossa, velho, o maluco pinoteando, cara. Perseguição, mano. Acompanhamento aí. Vamos pedir um apoio aéreo. We have units requesting helicopter support over Little Seoul. We are airborne and en route. Vambora, pessoal. Foi um roubo, cara. Pegamos no flagrante, mano. Nossa, jogou no fundo da... Já era. É uma mulher, cara? É um cara, velho. Vai, maluco, desce. É um cara, velho, que ele tá com um lencinho ali. Olha, essa Dustzinha tá bonita, hein, mano. Vai ter vídeo com ela também, pessoal. Deixa eu afastar a viatura aqui, cara. Deixa eu parar o trânsito aqui, beleza. Aí já era, velho. Pode algemar, vai. Pode algemar. Já solicitar logo o guincho. Também esqueci de colocar o guincho. Caramba, mano, esqueci muita coisa, velho. Não, como eu falei pra vocês, né, mano? É muita coisa que a gente instala aí, velho. Acabei esquecendo alguns veículos. Bom, depois desse episódio aqui eu vou reinstalar, né? Eu vou botar o guincho e o carrinho do ML, velho. E a sirene, né? Botar uma sirene BR. Putz, mano. Eu pensei que a mulher ia levar, cara. Só está uma viatura aqui pro transporte. Pra ver de sair daqui, pessoal, que já tá juntando muito carro aqui, mano. Fazer o seguinte, velho. O guincho bugou. Deixa eu tirar o carro aqui da pista, né? Trancou o carro, não é possível. Nossa, mano, o carro tá trancado. Não consigo entrar, velho. Sacanagem, velho. Bom, vou liberar o trânsito e vambora, cara. Ó, já chegou a viatura que vai conduzir. E o guincho, pessoal. O guincho tá ali, ó, o caminhãozinho vermelho. Bora, Billy. Vamos sair daqui, mano. Vamos sair dessa loucura aqui. Beleza. Até consertar aqui a viatura, né? Cara, eu gosto dessa plotagem aqui da PM de Ceará. Eu só não gosto dessa lista aqui, marrom, vermelha, marrom e... É laranja, né? Laranja e verde. Acho que ficava mais bonito sem isso, né? Tá, vamos pra cá. Attention all units in Vinewood Hills. Renegade. Bom, eu já trouxe o Renegade aí da PM da Bahia, pessoal. PM de Santa Catarina. E já trouxe outros também, hein? Foi mal, mano. Não te vi aí, não, cara. No jogo é uma viatura legal, cara, bonita, mas na vida real eu não acho legal não, cara, ela como viatura. We have assistance required in the Chilliwack Mountain State Wilderness. Respond code 2. Bom, pessoal, hoje a gente tá aqui pelo centro, né? Fazendo patrulhamento aqui na região. Fizemos nossa primeira prisão.
Attention all units. We've got disturbance in a hospital. Não, não vou pegar essa ocorrência não, porque parece que ela é meio bulgária, cara. Uma vez eu já peguei ela e não consegui um desfecho. É, paramos no trânsito, agora já era, velho. Esse lugar aqui ficava os mendigos, né, cara? Não tô vendo nenhum aqui. An officer in need of assistance for... Tá, velho. Copy that, we're in the vicinity. Veículo anti-tumulto. Tá, vamos lá, pessoal. O Copom agora acabou de radiar uma ocorrência aí. Parece que um indivíduo roubou alguma viatura, velho. Tá aqui pra direita. É uma viatura do choque. Antitumulto, acho que ele roubou um blindado, velho. Vamos deslocar pra lá, prestar apoio e vamos averiguar, pessoal. A aeronave já tá na cola. Tomar cuidado nas curvas, véio, pra gente não capotar. Acaba que a gente perde um tempinho, né, mano? Pra fazer as curvas, mas... Fazer o quê, né? Ó. Olha a aeronave aí da PM, já tá no apoio. A aeronave tá com a plotagem antiga, pessoal. Eu já trouxe ela no canal, hein? Não é aeronave esquilo, não. Eu esqueci o nome dela, velho. É bem legal, cara. Só procura aí no canal, né? Helicóptero PM de Ceará. Olha lá, falei, mano. O cara roubou o blindado, velho. Nossa, roubou o blindado mais raro, hein, velho. A Dustzinha. Mano, o farol são idênticos, mano. A Renault copiou o Renegade na cara dura, velho. O farol traseiro é idêntico, velho, das duas viaturas. O do Renegade é bem quadradinho, né, velho? O da Duster, ele é... Só tem as barbinhas ali arredondadas, né? Olha a única diferença. Deixa eu passar, cara, vai. Vamos aí no acompanhamento, pessoal. Tomar cuidado pra gente não capotar, velho. Dispatch, suspect is leaving the freeway. Deixa eu passar, velho. Tentar acertar logo esse pneu. Boa. O cara roubou o blindado a choque, velho. Boa. Já era, mano. Já era, já era. Perdeu, cara. Deita no chão, vai. Olha o perigo, mano. Isso aqui, cara. Deita, filho. Vai. Perdeu, perdeu, perdeu. Vai. Vai pro chão. Boa, boa. Tá na mão, tá na mão. Tá, solicitar uma viatura pra conduzir aqui. Muito bom acompanhamento, hein, velho. Assistance required in the Maze Bank Stadium. Bom, não tem guincho com um blindado desse tamanho, né, cara? Vamos solicitar aqui alguém pra vir buscar o veículo, né? Beleza. Acompanhamento show, velho. Ué. Vem, Bilão, entra aí, mano. Parece que alguém roubou de novo o caminhão, velho. Solicitei o guincho, velho. Vamos lá, mano. Não é possível, cara.
Ah, esse maluco é folgado, né, mano? O cara roubou mesmo, mano. Eu vou ligar a sirene aqui, não, velho. Não quero confronto aqui. Filho da mãe, vai. Vai, B, vai. Cata ele, mano. Pediu um apoio aí, velho. We have a code 99 in Davis. Units respond code 3. É, já era, pessoal. Bom. Deixa eu dar uma... Eagle Force heading to the location. Over. Prendeu ele, mano. Pegou, né? Beleza, velho. Deixa eu ficar de olho aqui, pessoal, pra ninguém roubar de novo, mano. Vocês estão vendo o pontinho amarelo no mapa, né? Eu já chamei a seguradora pra levar o veículo, né, velho? Deixa eu ficar de olho aqui pra ninguém roubar, né, cara? Ó, a aeronave aí, ó. Eu vi o holofote passando aqui, ó. Beleza, agora sim. Cadê o cara, Billy? Deixou o maluco fugir, mano? Eu achando que você tinha catado ele, cara. Porra, mano. Achei que você tinha catado ele, velho. E você, filho? Levanta aí, vai. Levanta aí, cara, vai. Porque eu olhei do tráfego, mano. Vira de costa aí, filho. Vem pra cá, mano. Vem, vem, vem. Vem pra cá, mão na cabeça, vai. Vira de costa aí. Vira de costa e mão na cabeça, vai. Tomar cuidado aqui, pessoal, que a gente tá na quebrada, né, mano? A arma longa tá no carro, mano. Se eu rolar um tiroteio aqui, fudeu, ó. Catamos, mano. Falei que ele é o olheiro do tráfico, velho. O cara tá com um revólver aqui, velho. Vai, maluco, vira de costa aí, vai. Algema aí, Bill, algema, algema. Pode algemar, algema aí, vai, vai, com fácil segurança aqui. Não vamos alardar, não, aí. Beleza, velho. O cara é olheiro do tráfico aqui, ó. Olheiro e segurança, né, mano? Da boca aqui, ó. Catamos, pegamos, foi grande, foi bom, né? Infelizmente aquele maluco folgado, né? Roubou o blindado na nossa frente. Acabou fugindo, mas fizemos uma prisão aqui, né, pessoal? Bom, solicitar uma viatura aqui. Ajoelha aí, filho. Não quero conduzir ninguém hoje. Olha lá, chega na base móvel aí e vai conduzir ele. Esse sprintzinho ficou legal também, hein, mano? Olá! Base móvel comunitária. Oh, flagrante bom, hein, pessoal? Vem, Billy. Bom, pessoal, depois desse flagrante eu vou finalizando por aqui. Espero que vocês estejam curtindo nossa patrulha premium. Será hoje bem top, hein, mano? Os acompanhamentos muito da hora, velho. Até o próximo episódio. We've got assistance needed in Palaco Forest. Respond code 2. Just feel the pressure of the thing that I have in mind. I wanted peace, I wanted to be mine. I wonder why I cannot just see forward. I really want to see what it looks like. To have a moment, I know that it would be mine. When the wind is up. Citizens reporting a 415 in Strawberry. Attention all units, we have a suspect resisting arrest in Strawberry. Units respond code 3. Albatross 3, en route to last known location. Charlie 4, this guy is northbound, northbound. Assistance required in Strawberry. Copy, that's the code 2, on our way. Dispatch, we got a visual on the perp in pursuit. We'll be right back.
required in Strawberry.